Estamos começando mais uma edição do Bom Dia Mercado. Faremos juntos o nosso planejamento de trabalho para essa sexta-feira, dia 7 de abril. Sejam todos muito bem-vindos a esse canal. Espero conseguir ajudar você, trader e punter, a fazer o melhor planejamento possível para o dia de hoje. Se inscreve nesse canal para ajudar a gente a continuar crescendo por aqui. Não se esquece de ficar até o final do vídeo para conferir as grandes probabilidades do dia. Ao meio-dia no campeonato italiano, a Inter de Milão enfrenta a Salernitana fora de casa. Nessa temporada, a Inter não vem fazendo uma boa campanha, no geral, né? Mas fora de casa é pior ainda. A equipe fora de casa tem a décima melhor campanha, com 5 vitórias apenas em 13 jogos. A Fiore teve 5 vitórias, a Udinese teve 5 vitórias, o Monza, Sassuolo e Lecce teve 4 vitórias, muito próximo. Então, a quantidade de pontos feitos pela Inter fora de casa, não à toa, influenciou muito a campanha da equipe no geral, que não tem nenhuma chance de título, porque com 28 rodadas você tem ainda mais 10 jogos para disputar. Você teria, como eu já fiz essa matemática com vocês, você teria que ter o Napoli perdendo praticamente todos os jogos, né? Nem se o Napoli empatar tudo, acho que a Inter não consegue pegar. E a Inter teria que fazer uma campanha de campeã. Eu acho muito difícil. Então, acho que a briga da Inter por aqui é uma manutenção dentro da zona de Champions, que está ameaçada, porque a Juventus, mesmo tendo perdido todos aqueles pontos, está subindo, né? Já está 6 pontos da Inter. A Atalanta, fora de casa, vem jogando muito bem, então consegue somar os seus pontos. O Bolonha, não vou dizer, mas eu acredito que Roma, Atalanta e Juventus conseguiriam atrapalhar sim a vida aqui da Inter. Então a Inter precisa, não pode abandonar o campeonato de vez, mesmo sendo muito difícil de brigar por alguma coisa relacionada a título, que eu acho que realmente não está em contexto, tá? A Salernitana faz uma temporada que para o time da Salernitana é boa, não está tão próximo assim da zona de rebaixamento. Acho que foram 9 pontos de distância aqui para o time do Verona, que hoje é o primeiro dentro da zona de rebaixamento, e uma distância ainda maior para a Sampdoria e para a Cremonese. Então, para um time que subiu para a primeira divisão na temporada, se não me engano, retrasada, com o estigma de que cairia logo em seguida, é excelente você ir se mantendo cada vez mais. Você acaba tendo uma receita maior entrando nos cofres do clube, você consegue se estruturar muito mais. A Salernitana, na primeira temporada que ela subiu, ela teve muito próximo do rebaixamento e conseguiu evitar, se não me engano, na última rodada. Então já começa a ter um respiro um pouco maior e, quem sabe, no futuro sonhar ali com o meio de tabela, né? É sempre importante você estar na primeira divisão para poder ter um capital maior. Dentro de casa, a Salernitana tem uma campanha com 4 vitórias apenas em 14 jogos e, como a gente já falou, a Inter fora de casa com 5 vitórias. A cotação da Inter nesse jogo vai estar próximo de 1,45, 1,50, tá? Já está incumbido, obviamente, aqui toda a discrepância de peso de camisa. Utilizando o PDF de apoio, a gente consegue ver uma Inter de Milão bem fraca fora de casa. A gente consegue ver que as cores aqui são muito parecidas. Uma vitória a mais para a equipe da Inter, mais um jogo a menos. Saiu na frente em 46% dos jogos, 43% saiu na frente a Salernitana. Percebe que não é uma diferença praticamente nenhuma, número praticamente igual. As duas equipes falham relativamente igual também em marcar nos jogos, só que a Inter tem sofrido gols com mais frequência. Olha só, não estou comparando a Inter com a Fiorentina, estou comparando a Inter com a Salernitana. E a Salernitana consegue marcar quase o mesmo número de gols da Inter, obviamente aqui eu estou falando de dentro e fora de casa, e toma menos gols, né? Para você ver como a temporada da Inter fora de casa, ela é fraca. Primeiro tempo, descarto completamente. Se você é uma pessoa que olha para uma odd de 1,40 ou 1,45 e já vem com essa ideia de trabalhar a favor do primeiro tempo, não te aconselho. Por mais que a Salernitana tenha aqui 43% de derrota nos primeiros tempos, a Inter não tem um número de vitórias considerável, tá? Inclusive toma bastante gol. Então não acho que é um primeiro tempo onde a Inter vai com muita facilidade ter superioridade. Tá, muito cuidado, não vale a pena, na minha opinião, o risco. A Inter perde pouco, toma menos gol no comparativo, mas mesmo assim, para uma equipe de 1,45 é muita coisa, muito gol tomado. No segundo tempo, eu tenho uma redução de vitória da Inter, ou seja, o time consegue ser pior, consegue tomar quase o triplo, pelo menos o dobro sim, mas quase o triplo do número de gols do primeiro tempo, e passa a ter quase 55% de derrota. Então é um segundo tempo que vocês vão puxar na memória aí, uma memória mais fresca, você vai conseguir lembrar que quase sempre que a Inter está em vantagem fora de casa, ela cede empate para o adversário. Foi assim no jogo mais recente contra o Monza. Se eu não me engano, a Inter vencia por 2-1 e se deu um empate 2-2. Então não é um time confiável para proteger liderança. Você que gosta de
de trabalhar e talvez um vovô, né? Essas estratégias de trade um pouco mais pautada em estar a favor do favorito, a Inter não costuma ser um time muito confiável fora de casa. A Salernitana continua tendo um número de vitórias baixo, reduz um pouco o número de derrotas e também reduz um pouco o número de gols sofridos e aumenta o seu poderio ofensivo, o que, de novo, reforça o fato da Inter poder se complicar aqui no segundo tempo, tá? Se você é trader com essa cotação de 1,50 e com uma Inter fazendo uma campanha tão má fora de casa, eu sinceramente acho que é um jogo para você, se quiser realmente fazer, tomar assim muita precaução, ter muita cautela, porque os momentos de superioridade da Inter têm que ser claros e a superioridade não pode ser só de criação ofensiva. Tem que estar atrelado também um bom domínio defensivo para roubar essa bola quando perder, para não deixar os contra-ataques da Salernitana aparecer. Lembrando que é um time fraco, mas que tem uma torcida muito apaixonada e que faz barulho dentro de casa que pode atrapalhar a Inter, sim. Tá? Se você imagina, assim como eu, que a Inter pode ter alguma complicação e você tenha método para trabalhar a correção do favorito, pode ser interessante, mas sempre com muita cautela, porque aí a qualidade do ataque da Inter sempre vai prevalecer, tá? Se você é Panther, não gosto de te indicar a vitória da Inter por aqui, tá? Primeiro porque a cotação tá baixa. Se você levar em consideração toda a campanha que a Inter apresentou durante o ano, a gente não consegue imaginar uma Inter se dedicando tanto no campeonato italiano assim, fora de casa, sabendo que o título já praticamente escapou. Com uma cotação de 1,45, então, nem se fala. Se fosse uma odd próximo de 2, beleza. Outro fator muito preocupante é que daqui a poucos dias a Inter vai enfrentar o Benfica na Luz, pelas quartas de final da Liga dos Campeões. E é um jogo extremamente importante, que não adianta nada você fazer a manutenção de vaga na Champions pela Série A italiana e ser eliminado das quartas de final pelo Benfica, né? Então, ao mesmo tempo que eu falo que o Benfica é um adversário acessível para a Inter, eu falo pro Benfica que a Inter é um adversário acessível pro Benfica, porque os dois fazem temporadas diferentes. O Benfica lidera com folga o campeonato português, inclusive tem um jogo muito importante hoje contra o Porto, né? Um clássico que pode definir praticamente o campeonato, e a Inter já não briga pelo campeonato italiano, tá ali na semifinal da Copa Itália, né? Mas se eu olhar numa perspectiva de dificuldade, a Inter poderia ter pegado um Bayern, um City, um Real Madrid e acabou pegando o Benfica, ao mesmo tempo que eu tenho que olhar para o Benfica e falar a mesma coisa. O Benfica poderia ter pegado um Bayern, um City, mas acabou pegando uma Inter, então é bom para os dois, mas é um jogo muito importante que vai acontecer dia 11, né? Dia 11, se eu não me engano, se 7 é sexta, 8 é sábado, 9 é domingo, então vai ser na terça-feira, né? Então é próximo. Não sei se a Inter merecia saúde tão baixa contra a Salernitana com esse jogo tão próximo assim. Então considere tomar cuidado aqui com essa vitória seca da Inter. Quero trabalhar a favor da Inter, Théo. Tô nem aí pro que você falou. Está falando groselha, eu quero entrar a favor da Inter. Considere colocar um empate a seu favor. Pelo menos no empate anula, de preferência pegando ao vivo, para você pegar uma odd um pouco maior, beleza? Não confia cegamente nessa Inter, não, tá? Às 2 da tarde, também no campeonato italiano, Lecce contra Napoli. Cotação do Napoli, vamos verificar por aqui, 1,62. Líder isolado do campeonato, a gente acabou de falar da Inter, né? 21 pontos na frente da Inter, e aqui com uma considerável distância também para o segundo colocado, Lazio. De novo, vou falar o que eu comentei para a Inter. É muito difícil de imaginar o Napoli perdendo o título italiano. Ah, mas as últimas partidas o Napoli não encantou. O Napoli perdeu diretamente para Lazio e depois tomou um cacete pro Milan. Sim, sem o Osimhen, que estava machucado, né? Já era mais ou menos esperado que o Napoli poderia se complicar. Mas é muito difícil de imaginar que nas próximas 10 partidas o Napoli não vença pelo menos 4, né? Pelo menos. Então, e a Lazio também, não sei se vai conseguir manter uma excelente campanha até o final. Então, tá com a faca e o queijo na mão, o Napoli. A gente só tem que interpretar que daqui para frente vai ser muito mais emocional do que qualidade. Porque qualidade a gente sabe que o Napoli tem. Mas aí você tem que entender o contexto mais emocional. É isso que diferencia, às vezes, você conseguir precificar uma linha, entendeu? Você conseguir fazer uma boa aposta, você conseguir entender além de só camisa do Napoli, pontuação, um pouco mais, né? Pô, dê um passo maior, né? Tenta se diferenciar um pouco mais, né? Igual a galera que reclama que o vídeo aqui demorado. Às vezes você quer um negócio rápido, mas pô, tenta entender além do contexto. Olha esse contexto do Napoli. Você tem um adversário acessível. O Lecce não é fraco, mas é um adversário. Não é tão fraco, né? Porque já complicou a vida do Napoli em algumas outras temporadas. Mas é um time que vem numa sequência muito ruim. Olha só. O Lecce venceu 2 partidas das últimas 10 e perdeu 7. 7. As últimas partidas em casa,
ele não conseguiu vencer nenhuma das últimas quatro. Perdeu para Torino, Sassuolo e Salernitana, adversários que são imensamente inferiores do que o Napoli. Então, por si só, a gente já imagina que o Napoli possa vencer esse jogo. Porém, tem dois critérios que podem dificultar um pouco aqui. Primeiro, o Napoli também tem partidas da Liga dos Campeões no dia 12, quarta-feira, contra o Milan. O Milan, o próprio Milan, que conseguiu meter um cacete no Napoli, lá na casa do Napoli, por 4-0. Não sei se o Osimhen vai estar disponível para esse primeiro jogo. E é uma baixa, se for uma baixa, vai ser uma baixa importantíssima, que já se mostrou fazer a diferença. Sem o Osimhen nesse confronto, eu ouso dizer que o Milan, ele passa a ser, muito pau a pau, uma possibilidade de eliminação do Napoli. Então, o Napoli já começa a ter o quê? Um pensamento do seguinte: preciso focar no Milan. Preciso entender como jogar sem o meu artilheiro, sem o responsável por mais de 33% dos meus gols, com gols e assistências. Preciso fazer com que o Vítor Kvaratskhelia jogue um pouco mais, seja mais goleador, que alguém ocupe esse lugar do Osimhen, que o Simeone consiga fazer esses gols para mim, se ele estiver disponível, porque eu preciso vencer o Milan, que acabou de me vencer por 4-0. E aí você acaba esquecendo do quê? Da Série A italiana, que é um jogo contra o Lecce, que seria um adversário extremamente fácil, mas você tem dois grandes problemas, que é a atenção da Champions e a falta do seu maior goleador. Não sei se ele não volta, talvez ele volte no sacrifício, talvez ele volte já recuperado, mas considere isso na hora de fazer as suas apostas. O Napoli não vai perder o campeonato italiano por conta desse jogo contra o Lecce. Ele pode focar um pouco mais na Champions agora. Ele pode se permitir empatar esse jogo, tá entendendo? Ele pode se permitir tirar um pouco o pé, poupar alguns jogadores. Então não venha com muita gana para buscar esse back Napoli. Pode ser que vença? Óbvio. É o líder contra um dos piores times que está fazendo uma das piores campanhas recentes. Porém, o momento emocional do Napoli é um momento de atenção. Vamos utilizar aqui o nosso PDF de apoio. Olha só como o Napoli é bom fora de casa. Tudo que eu vou falar isso aqui é protocolar. Aqui é só número. É por isso que a gente tem que dar um passo a mais. Saiu mais na frente, falha menos em marcar, fica mais jogos sem sofrer gol. Nível ofensivo nem se fala. Primeiro tempo do Napoli é melhor. Segundo tempo do Napoli também é melhor. O Lecce toma mais gols tanto no primeiro quanto no segundo tempo. Então assim, tudo indica uma vitória do Napoli com essa cotação perto de 1,60. O que vai fazer com que você tenha uma aposta mais saudável é você enxergar além do que está todo mundo dizendo, principalmente os números, que é essa questão da Champions. Eu não me espantaria se o Lecce conseguisse segurar o Napoli por aqui. Porém, mesmo com um time misto, se o Lecce só se comportar de uma maneira defensiva, você tem qualidade no Napoli, mesmo num possível elenco misto, para poder vencer. Então, qual que é a maior arma que você pode ter? Assistir esse jogo ao vivo. Porque independente se o Napoli vai entrar com titular ou reserva, dentro do jogo você vai conseguir se o comportamento do Lecce é de uma equipe que quer empatar o jogo ou quer vencer, aproveitando que o seu adversário está mais desorganizado ou modificado. E é isso que vai fazer você ter uma aposta um pouco mais saudável. Se você é trader, considere também possibilidade de correção do Napoli por aqui. Mas se o Lecce se comportar de uma maneira defensiva, aí você até pode explorar oportunidades para estar a favor do Napoli, misto ou titular. Se você é punter, quer trabalhar mercado de resultados? Live. Espero o jogo começar para conseguir responder essas perguntas que eu acabei de te fazer. Quer trabalhar a favor do Napoli? Considere utilizar também um empate a seu favor, já que a gente tem um jogo de imensa importância para o Napoli, vindo agora pela frente contra o Milan, que é um adversário conhecido pelo Napoli, mas que recentemente já conseguiu bater na equipe do Napoli, tá? Mercado de gols, não vou te indicar, porque eu não sei quem vai entrar em campo. Se é um misto, se é o time titular sem Osimhen, se o Osimhen volta, se não volta, se o Lecce vai para cima, se não vai, aqui seria conjectura e eu não teria essa informação para te dar. Por isso, se for trabalhar esse jogo, cuidado com apostas secas no Napoli, iria com um empate anula, tá? Não com dupla chance, de preferência com essa odd um pouco mais alta. Se quiser trabalhar gols, já que o time do Lecce vem tomando gol de todo mundo dentro de casa, tomou dois do Torino, um do Sassuolo, um da Roma e um da Salernitana, e o Napoli tem marcado contra todo mundo fora, mas aí você precisa considerar que o Osimhen não tá jogando, você pode explorar alguma coisa a favor do e-mail, mas eu também pegaria ao vivo, tá bom? Juízo. Às 2 horas pelo campeonato português, o grande jogo desse campeonato, que pode definir já a competição já agora na rodada de número 27, Benfica e Porto na Luz. O último jogo entre eles
1-0 para o Benfica no Dragão no final do ano passado, tá? Então o Porto precisa de qualquer maneira devolver essa derrota para o Benfica, né? Vencer o Benfica fora de casa para ainda ter chance. 10 pontos separam essas duas equipes e a gente tem aqui um campeonato que provavelmente vai até 34 rodadas, se eu não estou enganado, tá? Então você tem uma dificuldade muito maior do Porto em recuperar essa vantagem, mas se existe uma possibilidade, passa por vencer esse jogo. A cotação do Benfica como favorito para vencer o campeonato não poderia ser diferente. O time é favorito também nesse jogo, com uma cotação de 1,90, próximo de 1,95, e o Porto com uma cotação próximo de 4, tá? Muito, muito importante este jogo para o Porto. Por quê? O Benfica vai ter agora um confronto contra a Inter de Milão, que a gente acabou de comentar, na terça-feira. Então o Benfica tem uma atenção dividida. Ao mesmo tempo que ele tem que focar no Porto, ele tem que focar na Inter. Porém, perder para o Porto não é o fim do campeonato. O Porto teria ainda mais 7 pontos para tentar tirar do Benfica. O Benfica teria que perder mais pelo menos uns 3 jogos e o Porto vencer todos para que o Porto consiga ultrapassar o Benfica. É possível imaginar que o Benfica vai perder 3 jogos, tendo perdido apenas um jogo em 26 rodadas? Olha, é possível. Tudo é possível no futebol, mas é muito difícil de acontecer, tá? Então, o Porto precisa fazer, além de um esforço, também contar aqui com um tropeço de um Benfica, que pode sim tropeçar mediante a esses confrontos que ele vai ter no meio da semana de Liga dos Campeões, caso ele avance, né? Tem um confronto com a Inter agora, vai ter o jogo da volta, e depois, se ele avançar, vai tendo semifinais e final. Então, Porto tem que fazer a parte dele e torcer para que o Benfica esteja desfocado do campeonato português. Se a gente levar em consideração o Benfica dentro de casa, invicto com 12 vitórias em 13 jogos. O Porto fora de casa, apenas uma derrota, empatou muito e teve 8 vitórias. Os últimos jogos entre eles, o Benfica venceu 1 jogo das últimas 5, o Porto venceu 3 e empatou 1. Então, Porto aqui, pelo menos nos últimos confrontos, tem levado a melhor. Se a gente levar em consideração o PDF de apoio, o Benfica é um time que dentro de casa vence muito, mas não toma tanto iniciativa. A gente já criticou o Benfica aqui por ter saído atrás em alguns primeiros tempos. Aí tem que ir buscar a recuperação. Às vezes busca a recuperação até mesmo dentro do primeiro tempo. Porém, é um time que sai na frente em quase 70% e o Porto também. Vence menos, mas também sai na frente quase 70%. O Porto já tem uma característica de ter um primeiro tempo mais agressivo, abrindo logo o placar. Às vezes vacila depois no segundo tempo. Porém, o Benfica não falhou em marcar nenhum jogo na luz. Já o Benfica falhou em marcar em torno de 15% dos jogos. E as duas equipes sofrem poucos gols. Porém, o ataque do Benfica em casa é muito poderoso. O primeiro tempo, o Benfica é melhor em casa, tá? Tem vencido mais, tem perdido pouco. Tem sofrido gol? Tem sofrido gol, como a gente comentou. Mas tem vencido muito e marcado bastante gol. Já o Porto vence bem menos, menos do que 50% dos jogos, tem um número de derrotas baixo, tem um número de gols sofridos baixo, mas não consegue ter uma efetividade ofensiva tão grande. No segundo tempo, eu continuo tendo o Benfica muito bem, com 70% de vitória, reduz o número de derrotas para zero, continua tendo um número de gols sofridos baixo e continua tendo um ataque muito forte. Já o Porto melhora o número de vitórias, faz uma manutenção ali no número de derrotas, mantém o número de gols sofridos baixo e aumenta um pouco o seu poderio ofensivo. Tá? Se você é trader, de novo aquele recado que eu gosto sempre de lembrar, não traga viés para esse jogo só porque o Benfica faz uma campanha melhor, porque nesse momento, emocionalmente, o Benfica ele tem mais chance de se desconcentrar. É claro que dá para resolver as duas paradas, dá para bater no Porto na luz, resolver o campeonato praticamente e ir bater na Inter, dá para fazer, o Benfica tem time para isso. Na fase de grupos da Liga dos Campeões, enfrentou PSG, Juventus e ó, não tava nem aí, passou por cima. Porém, o Porto, que não tem nada a ver com isso, que já está eliminado da Champions, precisa fazer a parte dele. Então, eu acho hoje que o Porto entra, pelo menos com um triplo de atenção do que ele entraria antes. Podendo ter uma vitória contra o Benfica para reduzir a distância para 7 pontos e torcer para que o Benfica, olha só, torcer para que o Benfica até passe da Inter, para que ele continue tendo essa possibilidade de dupla atenção, de desconcentração nos próximos jogos. E aí, óbvio, torcer para o Benfica também pegar adversários mais complicados aqui na Primeira Liga de Portugal. Por isso, não venha só enviesado para o lado do Benfica. A gente pode ter correção de preço das duas equipes e, de preferência,
pense que seja uma troca de superioridade mais intervalada, né? De 10, 15 minutos, para a gente conseguir ter aquela percepção. Tá superior, perdeu superioridade, vou fechar a posição para não tomar também aquele gol de contra-ataque que vem às vezes do nada. Se você é punter, nesse jogo, com uma odd do Porto acima de 4, eu tô vendo mais valor do lado do Porto do que no Benfica. Não pelo campeonato, mas por esse jogo que o Benfica tem contra a equipe da Inter. Porque, de novo, vou repetir o que eu falei lá atrás. Para o Benfica, pegar a Inter foi excelente. Por mais que a Inter seja um time forte, uma equipe de muita tradição, poderia ter pego Bayern, City e Real. Então ele acabou pegando um adversário muito mais acessível. Seria melhor se fosse o Milan? Seria melhor se fosse o Milan. Mas ele pegou um adversário mais acessível. Então, o Benfica deve estar pensando: cara, eu posso chegar numa semifinal de Champions e do meu lado tá o Napoli e o Milan. Se eu passar da Inter, eu posso pegar um Milan que agora poderia vencer o Napoli sem Osimhen, que a gente já comentou. E daria para o Benfica ir para uma final. Quanto tempo que o Benfica não chega numa final de Liga dos Campeões? Talvez até vencer uma Liga dos Campeões. Daria para pegar o próprio Napoli, mas talvez, né, o Napoli ali já com dificuldade física ou então focando no italiano, não sei. Tudo pode acontecer. Então, nesse momento é muito mais fácil a gente imaginar um Benfica se desconcentrando. Por isso que essa odd alta do Porto, acima de 4, me passa algum valor. Não vou me assustar se o Porto vencer esse jogo ou se pelo menos conseguir tirar ponto do Benfica. Porém, o Benfica empatar esse jogo é ótimo. Porque ele mantém a distância em 10 pontos, tá? Para o Porto, nada mais interessa que a vitória. E aí existe um detalhe aqui. Se para o Porto nada mais interessa do que a vitória, se o Benfica sair na frente, a gente pode ter um jogo over. E se o Porto sair na frente, a gente pode ter um jogo mais under, tá? Porque o Benfica perder para o Porto por 1x0, 2x0, beleza, o campeonato não acabou. Agora, se o Porto estiver tomando 1x0, ele vai para cima. De novo, mercado de resultados, gosto muito de pensar numa dupla chance para o Porto. Dupla chance. Com uma odd de 4, você vai pegar uma dupla chance com uma odd bem melhor. Eu gosto muito de pensar no empate também a favor do Porto. O empate anula já é mais arriscado, por mais que o Porto precisa vencer. Mercado de gols, eu só entraria a favor de gols aqui se e somente se o Benfica abrir o placar. Então, o mercado de gols para o live, beleza? Benfica abriu o placar, o Porto está completamente louco vindo para cima. Olharia mais para o mercado de gols para tentar buscar mais um ou dois gols no jogo. Se o Porto estiver na frente, aí eu não quero fazer mais nada, porque o Porto pode tentar se fechar, não que é característica do Porto, mas ele precisa muito da manutenção dessa vitória, beleza? Às 16 horas, em mais um jogo do Campeonato Italiano e mais um jogo de uma equipe que está envolvida nesse imbróglio de Liga dos Campeões, Milan contra o Empoli, uma cotação do Milan aqui beirando 1,40, 1,36, beirando 1,40, não acho que o Milan comece abaixo de 1,30 nesse jogo, não, acho que vai estar beirando ali 1,40, tá? Vai enfrentar um Empoli que nesse momento ocupa aqui, se eu não estou enganado, a 14ª colocação como visitante. Duas vitórias apenas. Engraçado, foi uma equipe que deu muito trabalho para os grandes na temporada passada, mas duas vitórias apenas. Uma equipe que marca menos gols do que joga partidas, né? Tem um ataque fraco, né? Perdeu o seu principal atacante, se eu não estou enganado, para a equipe do Sassuolo, o Pinamonte. E como mandante, o Milan tem 9 jogos em 13 partidas, só perdeu duas, tá? Qual que é o grande problema por aqui? O Milan enfrenta o Napoli também, como a gente já comentou, na quarta-feira, dia 12. Confronto que o Milan já está mais esperançoso, porque o Napoli novamente pode vir sem o Osimhen, que está machucado, como a gente já falou. O Milan já descobriu o caminho das pedras, já enfiou 4 gols no Napoli lá na casa do Napoli, e agora o Milan está grandão, agora ganhou moral. E vai pegar um Empoli. Pode o Milan sonhar com o campeonato italiano ainda? Não, não pode. Mesmo com essa campanha dentro de casa, como visitante, o Milan faz uma campanha ruim, com metade de vitórias apenas, então dificilmente vai encostar no Napoli. Teve o gostinho de lá dar uma carimbada de campeão do Napoli? Provável, mas disputar o título é muito difícil. Então, qual o objetivo do Milan, assim como a Inter? Manutenção de vaga na Liga dos Campeões, que está ameaçada por Roma, Itália e Juventus, e passar de fase na Champions, obviamente. Ó, dinheiro entrando. Muito tempo que o Milan não chegava tão longe na Liga dos Campeões e tem 7 títulos de Champions League, se eu não estou enganado, né? Um dos maiores campeões. Então, foco do Milan certamente estará na Champions. 1,40 contra o Empoli. É um bom adversário para se pegar nesse meio termo, porque mesmo mesclando alguns jogadores, você ainda é favorito, mas para nós que apostamos, muito cuidado, não dá para pegar qualquer cotação, tá? Nos últimos jogos entre eles, o Milan venceu as últimas 4 partidas: 3x0, 4x2, 1x0 e 3x1. Dentro de casa, 1x0 e 3x0. O Empoli não conseguiu marcar quando visitou o Milan e
tivemos um empate lá em 2018. Utilizando a PDF de apoio, o Milan tem números muito melhores, né? Predominância de cor verde por aqui, não vou ficar tanto tempo aqui também, que vocês já imaginam como vai ser, né? Acho que a única coisa para se criticar no Milan é a quantidade de gols sofridos. O Milan, que não deixa de marcar em nenhum jogo em casa, sofreu bastante, sofreu quase a mesma quantidade de gols do Empoli, né? Então é uma equipe que tem cedido gols ao adversário, e o Empoli, como eu já falei, tem um ataque muito fraco. Primeiro tempo do Milan é melhor, né? A gente tem um número de derrotas do Empoli bem alto, próximo de 40%, o Milan perde pouco, marca mais gols, e no segundo tempo o Milan também tem uma superioridade nítida, porém é um time que toma mais gols do que o primeiro tempo, tá? Então muito cuidado por aqui. Se você é trader, dependendo da escalação que o Milan entrar, se o Milan entrar com os titulares, com o Rafael Leão, pode caber você vir para o live para trabalhar um back Milan em algumas janelas. Porém, o Milan não tem característica de um time de dominância, não tem característica de um time de proposição de jogo. Não é comum de ver o Milan propondo jogos, empurrando o adversário para trás. Talvez contra um adversário um pouco mais fraco, para não dizer muito mais fraco, você pode até ter um lampejo de um Milan propondo o jogo, mas não sei se vai passar tanta confiança assim pro back, por isso que eu te aconselho a assistir um pouquinho da partida. Se você é Panther, não te indico vitória seca do Milan por aqui, porque perder pro Empoli ou empatar com o Empoli não vai fazer assim tanta diferença nesse momento. Talvez lá na frente, perdendo uma vaga de Liga dos Campeões, já sendo eliminado da Champions, você possa ter essa derrota ou esse empate fazendo falta. Nesse momento não, nesse momento o jogo importante é contra o Napoli na quarta-feira. Então, eu não sei se o Milan vai se doar tanto dentro de campo ou se vai colocar todos os titulares. Por isso, um mod em 40 não vale o risco. Um mod de 1,80, 1,90, 2, aí você começa a ter um risco valendo um pouco mais. Então, na minha opinião, se for trabalhar a favor do Milan, considere levar esse jogo pro live para quando essa odd subir um pouco, você conseguir pegar ou a vitória do Milan ou esse empate anula do Milan, tá? Acredito que o Milan vença, mas eu não gosto dessa cotação de 1,40. Para mercado de gols, por mais que eu tenha tido nos últimos jogos 3-1, 4-2, 3-0, eu também tive 1-1 e 1-0. E como o foco do Milan hoje é uma disputa contra o Napoli, e o Milan não é tão bom de propor jogo, se o comportamento do Empoli foi um comportamento de time defensivo, visando pontuação, dando a bola para o Milan, o Empoli pode tentar segurar o Milan aqui, e eu não duvido que a gente possa ter um jogo para under goals. Não vou te indicar nada para você apostar em under goals, mas eu não vou me assustar se esse jogo tiver uma quantidade menor de goals, caso o Milan tenha dificuldade para entrar nessa defesa do Empoli, tá? Então, só trabalharei aqui no Milan se fosse no live com uma odd bem mais alta para compensar esse risco de todo esse contexto que a gente acabou de criar. Nas opções de jogos para gols dessa sexta-feira, a gente tem a segunda divisão da Holanda, que é protocolar, é uma competição muito, muito aberta, mas também é uma competição que você deve tomar um pouco de cuidado, porque não é qualquer cotação que você pode pegar, tá? Eu separei aqui o Young PSV contra o Dordrecht, não sei se é assim que se fala, porque é uma equipe que tem uma das piores defesas da competição e o Young PSV tem um bom ataque. Também tem uma defesa ruim, mas tem um bom ataque. Gosto sempre de pensar no over 2,5, tá? Para a segunda divisão da Holanda, ou ambas marcam, né? Porque para a segunda divisão da Holanda, dois gols é, assim, chovendo molhado. O PEC Zwolle também, que é o líder da competição, que está praticamente garantido, né? Na primeira divisão do ano que vem, junto com o Heracles, provavelmente, também tem um excelente ataque, 83 gols, vai pegar o Eindhoven, que é um time com tradição, com camisa, mas que tem uma defesa um pouco mais contida. Então dá para tentar buscar também aqui alguma coisa para gols. The Graf Sharp contra o Heracles, que a gente acabou de falar. O Heracles tem o Heracles tem o melhor ataque da competição com 87 gols. Isso pode favorecer também o mercado de gols por aqui. E por último, o Den Bosch, que eu sempre gosto de trazer o Den Bosch, porque ele tem a pior defesa da competição com 75 gols sofridos. E o time do NAC Breda também tem um número de gols sofridos muito grande. Gosto de pautar pela dificuldade defensiva, tá? Aqui a gente pode jogar também 2,5 ou gols no primeiro tempo. Nos jogos extras dessa sexta-feira, a gente começa na segunda divisão, a Championship da Inglaterra, com o Sheffield United contra o Wigan. O Sheffield United está na segunda colocação, pode ter ali alguma complicação com a chegada do Luton e do Middlesbrough, então precisa vencer. Vai pegar uma equipe aqui que, como visitante, o Wigan só tem 4 vitórias em 19 jogos e, como mandante, o Sheffield venceu 11 das 18 partidas que fez. Pode ser um jogo para um possível
ou Leper equipe em campo ao Wigan, ou empate anula aqui do Sheffield United. Na terceira divisão, a League One da Inglaterra, nós temos o Plymouth contra o Morecambe. Tomar cuidado aqui, porque o Plymouth é líder da competição, mas como visitante ele venceu metade dos jogos que disputou, tá? E o Morecambe venceu 6 dos 20 jogos que fez dentro de casa. Então você que gosta de vir aqui procurando vitória seca do Plymouth, muito cuidado, pode ser um jogo para complicação. Se for trabalhar algo, empate anula também pode ser mais interessante, tá? Ainda na terceira divisão, o Sheffield Wednesday pega o Oxford. Como visitante, o Sheffield é o melhor visitante da competição e o Oxford é um dos piores mandantes, então também dá para ficar de olho nesse empate anula aqui do Sheffield. Na Bélgica, nós temos o Clube Bruges contra o Serran United. O Clube Bruges melhorou muito desde o início da competição, está fazendo uma temporada de recuperação, tem uma defesa muito sólida. Como mandante, venceu 8 de 15, só perdeu 1. E como visitante, o Serran United só venceu 4 de 15 e perdeu 10. Dá para tentar buscar alguma coisa aqui a favor do Bruges também. Depois, na segunda divisão, eu acabei de falar que o Middlesbrough pode complicar a vida do Sheffield, mas ele pega o Burnley, que é o atual líder isolado da competição, então não vai ser fácil tirar ponto aqui do Burnley. O Burnley está numa sequência invicta gigantesca. Acho que a derrota para o Burnley aqui foi para o City na Copa, de resto, né? Considerando times ali da segunda divisão, o Burnley está muito bem, obrigado. Dá para trabalhar correção de preço por aqui, mas eu não iria no mercado de resultados, tá? Porque são duas equipes muito fortes. Talvez se você pensar, ah, o Burnley já está praticamente classificado, vai ali tirar o pé e aí o Middlesbrough pode aproveitar. Talvez alguma coisa ali no dupla chance do Middlesbrough, mas aí só assistindo ao vivo. Lan contra o Strasbourg. O Lan é um dos melhores mandantes da competição, o melhor, né? Com 12 vitórias em 14 jogos. Como visitante, o Strasbourg tem 2 vitórias apenas em 14 jogos, mas é um adversário muito traiçoeiro em relação a contra-ataque, tá? Mas dá pra ficar de olho em alguma coisa a favor do Lan. E por último, Celta Vigo, fora de casa, enfrentando o Sevilla. O Sevilla ainda luta ali para fugir cada vez mais desse rebaixamento, 4 pontos de distância para zona de rebaixamento e também 4 pontos de distância para o Celta de Vigo, que é o 10º colocado. Como mandante, o Sevilla não faz uma boa campanha, o Celta também não faz uma campanha muito espetacular como um visitante, dá para trabalhar correção de preço. E lembrando que das vezes que o Sevilla recebeu o Celta em casa, 2x2 e 4x2. Então, por mais que tenha um estigma de jogo under, pode ser um jogo para mais gols por aqui. Porém, cuidado, porque o Sevilla pega o United na quinta-feira pela Europa League, tá? É óbvio que o Sevilla não pode escolher, ele vai ter que focar na La Liga para poder escapar aqui de qualquer risco de rebaixamento. Vou ficando por aqui, meus amigos. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. Desculpa aí o áudio nesses últimos 2 vídeos. Não tô no escritório, mas eu acho que dá para escutar. Isso aqui vale, tá bom? Muito obrigado pela companhia de sempre. Fica com Deus e até sabadão. Se inscreve aí no canal para ajudar a gente.